Muitos empresários me perguntam, Conrado, que livro que eu leio? Eu sou empresário, tenho que ler o quê? Eu não vou te indicar um livro específico, mas eu vou te dar categorias de livros que seria importante você ler. Primeira categoria, mentalidade. Mentalidade tem Napoleão Hill, A Lei do Triunfo, tem alguns livros de mentalidade, Pai Pai Pobre, são livros de mentalidade. Leia esses livros, sempre tenha um ali para você ler. Segunda categoria de livro, livro técnico, porque você tem que aprender sobre a tua atividade. Você é médico, você tem que aprender sobre medicina, você tem que se tornar um técnico melhor. Mas não exagera, porque muita gente fica só ali e esquece da terceira categoria, que é livro de vendas. Você tem que aprender a vender, você tem que saber vender, você tem que ter técnica de vendas. Quarta categoria, livro de gestão, para você gerir melhor o seu negócio. Quinta categoria, autobiografias. Autobiografia de grandes empresários, entender como é que eles pensam. De preferência, autobiografia, não biografia. É o cara escrevendo sobre ele mesmo e os pensamentos dele. Essas cinco categorias de livros é o que eu leio. Então eu leio autobiografia, gosto muito de autobiografia, não biografia, autobiografia. O último que eu li, inclusive, foi o Na Raça, foi o Na Raça. E ali Sonho Grande também, então Acho Sendo Sensato, tem alguns aqui. Mentalidade, começa com A Lei do Triunfo. Se você não leu, esse aí é o primeiro. Segundo, vendas. Vendas tem bastante coisa, tá? Eu gosto muito de Spin Selling, por exemplo. Categoria de gestão, lê o Gestão de Alta Performance, do Andy Grove, e lê também Scaling Up, do Vern Harnish. E livros, livro técnico aí depende da sua área. A minha técnica é justamente vendas e gestão, então eu leio o dobro de livro de vendas e o dobro de livro de gestão, porque é isso que eu faço no meu negócio e é isso que eu ensino para outros empresários também, ok? Em termos de horário do dia, o ideal é que você leia pelo menos uma hora por dia, tá? O que você pode fazer? Leia em período de 20 minutos. Então, de noite, leia livros mais leves, por exemplo, mentalidade, autobiografias. De manhã, você pode ler livro de gestão, de vendas. Em algum momento no meio da tarde, você vai ler livros sobre a sua parte técnica, tá? Agora, o que você precisa fazer também? A parte técnica, como ela é mais complexa, pega um fim de semana e pega uma hora e fica estudando. Você pode ler livros ou ver bons vídeos ou escutar audiolivros ou bons podcasts. Mas toma muito cuidado para você não entrar num podcast que é muita conversa fiada, mas ao mesmo tempo você tá ali se divertindo, mas você não tá aprendendo muita coisa. Então leia coisas que vão mais profundas. Você vai escutar um podcast, cara, pode até falar realmente coisas que você precisa saber. Uma boa hora para você escutar podcast é quando você tá no trânsito ou na academia, que você não tem muito como anotar as coisas. Então você vai absorvendo. Você está se divertindo e vai absorvendo. Livros de mentalidade, você pode escutar audiolivro também, porque é uma coisa que você tem que anotar. Você pode escutar o audiolivro e aquilo vai fazendo você pensar. Pausa, pensa, vai de novo, pausa, pensa. Dá para escutar em academia também, mas academia, eu gosto de uma coisa que eu tenho que prestar menos atenção. Então, de repente, um podcast, que é a conversa fiada e tal, livro de mentalidade, porque na academia eu tô focado no exercício. Agora, livro de mentalidade, eu posso escutar de manhã, um audiobook enquanto eu tô, por exemplo, tomando café da manhã, enquanto... Ou então eu pegar lá 20 minutos para parar e ler de fato. Autobiografia também dá para ser um audiobook. Agora, quando você vai para livros técnicos, vendas e gestão, aí você tem que parar, ler e estudar. Eu tenho um iPad Pro, aquele grande. O que que eu faço? Eu divido a tela. Metade da tela é o livro, metade da tela é um aplicativo chamado Notability, que é onde eu vou anotando as coisas que eu tô aprendendo no livro. E com isso depois, eu pego as minhas anotações, livro de gestão, livro de vendas, livros técnicos, eu faço isso. Eu pego as minhas anotações e eu estudo por ali para relembrar. É assim que eu estudo livros. Vídeo no YouTube, importante também, só que se você souber inglês, vai para os vídeos em inglês, tá? Porque tem muita coisa em português, obviamente, mas em inglês tem muita coisa. Eu consumo muita coisa em inglês, muita coisa. Só que aí, putz, mas eu não sei inglês. Coloca legenda em inglês, de repente coloca legenda em português, mas tem muito material lá. Assiste aqui o meu canal, obviamente, mas em inglês tem muita coisa. Eu tô falando qual é a minha fonte, tá? Tô falando qual é a minha fonte. É assistir estudando, é assistir anotando, bloco de notas, anotando. E outra coisa, eu gosto muito de anotar à mão, tá? Não anotar bloco de notas digitando, à mão. Por que à mão? Porque quando você anota à mão, você movimenta muito mais partes do seu cérebro, principalmente o teu lado direito do cérebro. O lado direito é a parte da criatividade, da imaginação, do neocórtex, córtex e neocórtex. O lado esquerdo é o lado mais racional, de linguagem. Quando você digita, você ativa muito mais o teu lado esquerdo do cérebro, que controla mais a racionalidade. Então, isso faz com que você acabe não ativando a tua imaginação, acabe não ativando tantas áreas do cérebro. Quando você escreve à mão, você está ativando o racional, lógico, só que você também está escrevendo. Você, de repente, faz um desenho, você faz um esquema, um gráfico, você liga uma coisa com a outra com uma setinha. Você também está ativando o teu lado direito do cérebro, que é a parte mais emocional,
emocional, que é ligado ao sistema límbico e que vai fazer você lembrar por mais longo prazo, de preferência usar várias cores e etc. Isso vai fazer com que você lembre por mais longo prazo daquilo que você está aprendendo. Então eu estudo dessa maneira para que eu absorva maior quantidade de conteúdo de maneira eficiente e por mais tempo para eu aplicar no meu negócio.